Eita! Na ordem que eu criei as fases, não necessariamente a ordem das fraquezas. Eita, pisquei aqui na hora. Eu estou tipo nervoso.
Thank you.
até ter pego isso, hein? Claro.
Estranho, essa fase costumava levar 6 minutos. Agora eu baixei pra 3, tá bom? Segundo meu novo recorde. Tá aparecendo. Thank you.
jogado, chegou aqui, tudo bem. Bora pra você. Tá dormindo? Dá pra brincar de ser atingido pelos foquinhos porque tá tomando todo o dano. Ah!
Pô, velho, eu tenho arma. Ah, não. Esse aqui com ele não é arma. É habilidade. Nossa. Eu também já é um hard. Eu jogo no hard do meu tamanho. Porque aqui ó, quando é o último nível de carga. Aliás, por que agora não tá picando? Isso sim é bug. Eu tô picando. Esse último nível de carga, ele consome energia, então ele pisca ali só pra te lembrar de olhar. O objetivo aqui não era conversar, mas né? Vocês quiseram conversar. Ah, sumindo também é proposital, porque é quando passa algum objeto por cima, é o jeito do Nintendinho de fazer as coisas ficarem transparentes. Ali vai descansar.
pior, eu tenho o cozinho testador ainda. É justamente porque o Nexixe tava, se fudeu, Goku. Eu já fiz um monte de teste essa semana, com um monte de tester, mas falta, sabe, aquela rodadinha final pra ficar redondinho e o cara poder fazer lá a live dele. A live não, o vídeo lá do Nico. Aproveitar que eu ganhei a arma, vamos lá, né? Aquela parede. Aqui vocês não estão vendo, mas os meus controles estão invertidos. Agora não estão mais. Tudo isso retardado. É um cara que sabe apreciar a arte. O Nico tá reclamando que tá aparecendo meu reflexo de frente, era pra estar aparecendo as fotos. Mas é porra, deixa eu ser feliz. É licença poética. Ou tem explicação física correta também. Tem espelhos aqui atrás da câmera. E esse espelho que tá ali na tela tá refletindo o reflexo que tá escondido aqui atrás da câmera. Por isso que eu tô vendo a frente do boneco. Então é só não ser um chato que dá pra achar bonito o espelho. Meu Deus, fiquei conversando aqui, tô meio estilo, então. Essa fase com o Protoman é um inferno. O
muito, aqui dá 4 de dano. Aí pra ele já vira 8 de dano. Errado e nunca vi ninguém. Eu vou pegar aquele parafuso, sabe por quê? Ah, esqueci. O negócio tá ricocheteando e paralisando o outro lá também. Ah! Vou pegar esse parafuso porque. Eu quero comprar o bagulhinho de reduzir o dano. Eu falei no cozinho fazer teste, ele já desapareceu do chat. O negócio inverteu minha mente aqui, porque eu tô apertando o botão de tiro pra pular. Coisa ruim pro próprio Man é que, como aquele tiro grandão dele gasta energia, a gente compra lá muito mais pra não ficar toda hora carregando tiro e usando aquele tiro. Tem que ter o timing certo pra carregar o tiro, não dá pra ficar toda hora carregando aquele tiro na garganta. Meu Deus! Você tava daqui. Será que eu tenho como? Precisa dessa vida aqui. Ah, prefiro morrer do que perder a vida. Ah, eu podia ter feito um passinho até chegar na beirada. Ah, acho que com essa arma aqui do eu também eu podia pular longe aqui, direto na pedrinha mais distante. Agora eu vou jogar sério. Ah,
Ah, eu vi que te plagiaram. Aliás, não sei se era do Instagram, eu vi um negócio que te plagiaram, não sei. O cara lá no Facebook pegou o bagulho e postou na página dele. Ele recebeu no ar. Meu Deus, o bagulho viralizou. Pode ser um buraco negro na internet. As coisas caem lá e... Ah, era. TikTok tem que aproveitar que é novo, né? Mais fácil de tá follow. Não sei se ainda tá, né? Não sei de gente que pegou no comecinho e já conseguiu milhares de... fazendo um videozinho idiota quando assim. Fazendo sempre um cadáver faria melhor. Olha só essa parte aqui, me diz se tu não entende a referência. Não consigo chegar na saída. Se não quer vir. Ah, realmente, aí no TikTok eu... acho que é o público que não tá nem aí pra reta. O oposto do reto. Não, não é. A referência é o labirinto da casa de gêmeos.
O labirinto do mundo sombra. Inclusive, até a tela fica escurecendo. Tá muito sutil, nem tô nem ia rico, percebeu? Oi! Ah, sim, ali também é uma referência, realmente, à fase do pico. Só que em vez de matar... Uma atacada só é 4 de dano, ou 8 de tratamento. É bem mais razoável que o outro. Mega Man References. References or References? Eu tive que falar essa palavra na minha apresentação lá em inglês. Quando eu esqueci. Se não me engano, era References. Ah, eu podia ter escalado ali. Eu esqueço que eu tô propriamente. Fudeu. Merda! Achei um bug. Bug. Que não podia acontecer. Vai inviabilizar o bagulho do tratamento. Essa descidinha dele aqui que cagou tudo. Eu acho que antes eu... Um pixel antes de cortar no chão, eu disparei o azulzinho aqui. E daí ele ficou caindo na mesma velocidade da plataforma. Não encostava no chão, eu não conseguia dar rasteira. A parte que isso aqui atrapalhou também foi lá nos lasers mesmo, né? Ele ficava se grudando na parede, eu querendo cair rápido e ele se grudando na parede. Se me lembra que no jogo que eu joguei faz pouco, brasileiro inclusive, o Otalos, tinha uma habilidade que era assim de cair devagarzinho. Só que não era só segurar o pulo, tu tinha que apertar o pulo de novo. Acho que era justamente pra isso, pra tu ter a opção de não disparar o bagulho.
legal. É uma possibilidade, realmente. Eu desabilitaria essa porcaria. Ou eu faço que nem no Odalus. Tem que apertar o pulo de novo pra disparar. Queda suave. Eu não preciso programar um negócio que afeta o jogo inteiro. Consigo comprar essa aqui mesmo, então. Ele é tão pouco preço. Tá mega bem. Opa! A música começou antes do assunto, mas tá errado.
Vem pro papai. Desativar as armas, que também seria interessante, talvez, desativar outras habilidades. Yeah.
Ai, ai, ai. Ai, droga, não deu. Idiota! Ai, eu sempre faço isso. Quando tu tá fazendo o teste com ele, tu aperta pra fazer o teste de novo. Na verdade, ele pula. Esse é assim lá também, dash. Se ele tá pra baixo, pula. Enquanto tá no dash, se ele pula. Ou se ele...
merda, não vai dar. Tem tanque, não. Mas eu tenho uma arma. Tarde demais. Já testou maior. Cara. Maior. Já testou. É menos que HD. Com maior pixel art. Mas eu não estou bêbado. Jota. Sai da frente que agora eu tô com pressa. Meu, eu tô retardado hoje. Como é que eu soltei o bagulho? Obrigado.
Oi, vou fazendo live.
atrapalhado. Então aparecendo aí um rosinho. Thank you.
Corpo de Có. Gostei de jogar essa parte feira. Sua vaca! Nada a ver. Essa música que tá tocando é do Sonic. Essa é a única música de fase até agora que não é o meu compositor capa que fez. É de um compositor coreano.
caso, a composição não é dele, é do Sonic, o Sonic. Fase final. Ou penúltima fase lá. Aqui tem que cuidar pelo vento, só pode ficar tirando e o Reis ele para de andar no vento quando tá atirando. Mas se tu ficar tirando só pra estar dentro do vento, já era. Meu Deus, eu tava com zero vida. Exceto quando não é. Dessa vaca, eu que desenhei. Aliás, essa fase inteira eu fiz sozinho. Ah, não lembro disso, mas o cara luta com a vaca e mata a vaca, não? Eu tô confundindo com outro filme. Ah, eu tô confundindo com... Eu mesmo, Irene, que ele mata a vaca. Aliás, ele não consegue matar a vaca até o fim. Aqui eu copiei do Mario 3, na cara dura. Mecânica, né? Não aparece. Ai! Eu
imagina no hard. Porra! Hoje inventaram uma vaca que atira projéteis pelas tetas. Zero vivos pro chefe. Certo, eu vou chegar lá. Tá saindo uma vida nesse bicho, né? Derruba a vaca. Ah, passa tranquilo. Aliás, acho que dá pra usar a mesma estratégia de bordo, né? É um problema. Isso, né? Um easter egg, a pessoa, se a pessoa descobrir que dá pra derrubar a vaca, parabéns, derruba a vaca. Ah, agora ainda tem a arma dele, né? Ai, quase. Vendo umas mensagens aqui. A volta do jogo. Boa, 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 boa. Vou fazer isso aí mesmo. Não com esse nome exatamente, mas vou fazer a conquista assim. Olha só. Ah.
pessoa que tá bom agora, já devido ao contínuo, ainda não é mesmo. Vou mostrar os filhos. Ah, lotei tudo. Será que eu salvo agora? Não vou pra fazer. Ai, só foi por um pixel. Ai, achei que o bagulho não ia perfurar. Foi. Um pouquinho mais fundo. Gastei toda hora. Ah, a faca. É a faca. Aqui é o contato dele. Eu tô viajando aqui. Eu acho. Não. Acho que é os dois. Ah, com certeza é a faca. Faz tanto tempo que eu não mexo e não peço pra eles que esqueci. Para anotar algumas coisinhas aqui. Eu vou ter que fazer o negócio de ativar e desativar as armas do tratamento. Ah, para a próxima versão, isso. Não vou fazer para 0.4 agora, porque senão eu não acabo nunca essa versão. Tem que fazer a música do chefe, o Yellow Terno não começar por cima do assobio. Vou botar o Apple Get da Mirror, o Base, que tá uma merda. O tiro do Base parece não chegar no olho do Devil. Ele chega, mas não aparece. O elevador tinha que ficar mais lento no Easy.
e o achievement de empurrar a vaca no buraco. É isso. E o bug que eu tô caçando não apareceu nenhuma vez. Volta e meia, totalmente aleatoriamente. A música para de tocar. E agora que eu percebi também que eu não configurei o chat aqui direito. Droga, esqueci de configurar. Pegando o Streamlabs. Aí o Streamlabs tá pegando aonde? Essas merdas de espinha aqui, como é que eu faço com isso? Pro Streamlabs, pro chat do Streamlabs, pegar o chat do Stream. Se é que dá pra fazer. Ah, mas... agora eu tô confuso. Primeiro, por que que eu tô usando o chat do Streamlabs? Eu podia botar direto o bagulho do Stream. Thank you.
botar o bagulho do restring aqui, então. Não, eu tava... configurado para aparecer e desaparecer a Java. Não, eu tava com o chat do Restream aqui no OBS. Aliás, o chat do Streamlabs aqui no OBS. Eu queria ver se tinha como Streamlabs puxar o chat do Restream. Mas como eu achei, então agora eu peguei e botei o chat do Restream direto. Tem que configurar direito isso aqui. Mensagem depois de 2 segundos, não, né, meu? Agora, ué, logo subiu. Ah, eu não tinha copiado o bagulho, será? Não, eu tinha sim. Engraçado, é só no... só no OBS que tá errado ainda. Acho que ele... ah, deve ser cache isso aqui. Aqui... tá certo, não, tá bom. Aqui botar de novo, tá feito o carregar muito certo. Espera, espera que eu...
você testar isso aqui. Agora tá bom. Agora que eu vou parar de jogar, tá bom. Tá, pessoal, muito obrigado. Vou desligar aqui. Eu vou testar tudo que eu quero.